começando pela sua TV Minas Brasil, mais um programa esportivo Central do Esporte, destacando o primeiro compromisso que o Paracatu teve fora de casa. Vitória contra o Mamoré, 1-0. Estamos recebendo aqui em nosso programa o professor Mulhão, o comandante do Águia do Noroeste na temporada 2017. Mas ele está aqui e traz o primeiro destaque, Délio Mendes. Tudo bem, Douglas? É um prazer ter o Guilherme de novo aqui no programa. Diretor Rotui Machado, pessoal de casa, um abraço. Douglas, não tem como ser diferente o destaque. É a cidade, só fala Paracatu, a cidade respira Paracatu, só fala. O destaque vai um destaque importante, até que enfim, ufa, a diretoria conseguiu a iluminação do União, que por muitos anos era especulada essa iluminação, e essa nova diretoria conseguiu a iluminação do União, que vai fazer o jogo de volta contra o Mamoré e promete casa cheia, viu, Douglas? Casa cheia para esse jogo que vai ser aqui em Paracatu. Tá certo. Neste sábado, às 19 horas, direto da Rua Tiradentes, campo do União Esporte Clube. Mostra a União aí, diretor. Isso. Vamos mostrar aí. Na tela da TV Minas Brasil, hein? Algumas imagens. Maravilha. Muito bem aí, ó. Nesta terça, segunda-feira, que foi aí a primeira vez que ligou a iluminação, os postes da iluminação lá do estádio Frei Norberto. Algo inédito. O programa hoje está mais rápido, mais embalado, porque estamos recebendo aqui o professor Mulhão, que vai fazer uma análise da vitória do Paracatu contra a equipe do Mamoré. Por isso que hoje o programa vai ser mais rápido, vamos explorar ele bastante aqui. Professor, o primeiro plano foi construído e com vitória 1-0 fora de casa. Tudo bem? Tudo bem. Obrigado pelo convite. A gente ficou muito feliz pelo primeiro resultado, pela primeira partida, né? Apesar de ser um amistoso, mas onde deu para a gente observar muito bem a equipe, principalmente porque nós usamos 11, depois mais 11. Então a gente distribuiu bem a equipe, armou a primeira parte da equipe, armamos uma tática, na outra tática, diferente, a segunda partida, ou o segundo tempo, e ficamos muito felizes com o resultado, com o desempenho dos jogadores. Eu sou um cara mais tranquilo, mais calmo, então não deixo muito o oba-oba pegar, a gente faz mais as observações, estamos fazendo já, vamos começar a semana de correção, onde a gente está corrigindo muitos erros que a gente teve. Eu achei que a gente errou muito no jogo, não foi só coisa boa não, entendeu? A gente já sabia, mas foi além daquilo que eu esperava um time um pouquinho mais trancado, um pouquinho mais duro ainda, mais travado, mas a equipe foi um pouco mais solta, foi bacana, e a gente está de parabéns pelo primeiro passo, e agora esperamos no sábado dar o segundo passo aí definitivo, para a gente ter uma base certa da equipe que nós vamos ter. A formação definida no gol foi o goleiro Jordan, na direita Flávio Mineiro, que é o capitão da equipe, Flavinho, paracatuense Flavinho, da esquerda o Magal, que está treinando como titular. Zagueiros, o Breno, que veio do futebol paulista, já atuou na Ponte Preta, e o Humberto. Aí veio o primeiro volante, que na minha opinião foi o melhor em campo, se comportou muito bem, é o Augusto, o carioca Augusto, junto com o outro paracatuense, o Caio Cabecinha. Aí vem a linha de ataque, que é o Alisson Chupetinha, o número 10 da equipe. Pela esquerda, pelos flancos da esquerda, o Anderson Oliveira, o autor do gol, o Jim, paracatuense Jim. Pela direita, o Ademir. E na frente, fazendo aquele pivô, aquele centroavante que você jogava nessa posição, o jogador Trajano, que movimentou bastante, apesar que o jogo foi um pouco truncado. Até achei um jogo, até tive a oportunidade de filmar o jogo, achei um jogo muito truncado, com 6 cartões amarelos no primeiro tempo. Mas assim, taticamente, você foi elogiado pelos repórteres que estavam presentes, pela imprensa toda presente lá no estádio do Mamoré. O mais importante, evidentemente, no futebol, é o resultado. O resultado é que importa. Ganhando bem ou ganhando mal, o importante é o resultado. Mas, taticamente, você chamou a atenção até do presidente do Mamoré. Como é que você percebeu esses elogios aí, apesar da vitória, professor? Não, nós treinamos 14 dias, né, a parte tática, e vamos treinar até o dia 5, até o dia 4, a parte tática da equipe. Se a equipe respeitar aquilo que a gente pede, aquilo que cada um tem que fazer, com certeza o Paracatu vai sair vencedor. Vai ser difícil bater o Paracatu, você pode ter certeza absoluta. Se um jogador só não respeitar aquilo que a gente treinou durante toda a pré-temporada, aí se torna difícil o nosso trabalho. Então nós estamos trabalhando muito em cima dessa parte tática, tanto uma equipe como a outra. Tanto é que a segunda equipe que entrou,
minha cabeça está um trevo, falar a verdade para você. Eu estou com grandes dificuldades hoje para escolher uma equipe titular, porque tem três peças que foram fundamentais na segunda equipe, que eu vou, não tem jeito, eu vou ter que achar um espaço para jogar na equipe principal. Então, nossa, eu acho que para esse próximo jogo, provavelmente, já vai ter mudança. É uma chute de cabeça sadia, né, professor? O segundo tempo foi com o Pedro, que entrou na vaga do Jordan. Fazendo uma autoanálise aqui, do que eu vi, gostei bastante do Jordan. Né? Teve uma falha na saída de bola, mas mostrou que é o titular. É, e você que vai decidir, o Marcão também. Mas é um baita goleiro. Nossa, ó, esse ano, o Águia do Nordeste tá bem na parte de goleiros, viu? Eu acho que tá bem, Douglas. Em todas as posições nós temos dois jogadores que não dá pra saber qual vai ser titular e qual vai ser reserva. Na lateral direita, sempre ele, Flávio Mineiro, um baita jogador. Na esquerda, o Magal, que tem na sombra o Paulinho, que entrou bem. Taticamente muito bem. A parte ofensiva não foi tão bem assim, porque tinha dois jogadores em cima dele o tempo todo ali. Então na parte defensiva ele foi muito bem. Professor, voltando aqui, no gol o Jordão, primeiro tempo, segundo tempo o Pedro. Mostrou que tem segurança também. Na direita foi o Pedrinho. O Renato. Renatinho na direita, na vaga do Flamengo, sim, também jogou bem. Muito bem, muito bem. A zaga foi o Gil. É a primeira vez que ele joga de lateral direito. Ele é volante, né? Ele é volante, mas eu coloquei ele para lateral direito. Isso, aí vem cá. Aí a zaga foi o paracatuense Tom, que surpreendeu todos, inclusive você deu até entrevista para a rádio aí dizendo que não esperava a tamanha responsabilidade e a personalidade de jogar um jogo profissional. Sim, os dois meninos, tanto o Luizão como o Tom, que formaram a zaga na segunda parte, são meninos jovens. Tom, acho que é 9'9", se não me engano. É muito jovem. Primeira vez que ele jogou no profissional, juvenil, né? Fiquei muito feliz pela atitude dele, pela reação. Parecia um veterano, não se preocupou com nada. Jogou, fez a parte dele muito bem. Isso que é bom e melhor ainda, é do clube. É isso que é melhor de tudo, ele é do clube, é da cidade. Sabe, tem que dar moral para os jogadores, não tem jeito, o jogador tem que dar moral. Trabalhando bem, rendendo aquilo que a gente pede, vai sempre ter uma oportunidade comigo. Tá certo. O outro zagueiro foi o pigmeu, né? O gigante. O gigante, né? O Boião, tem 1,80m, Boião? Tem 1,88m. 1,88m, perto do gigante. 1,97m. Poxa vida, né, rapaz? Rapaz, a bola aérea ali. Bola aérea é só da aérea. Aí veio com a linha no meio com o Léo Cruz, que foi elogiado, inclusive até pela diretoria do Balmoré. O Vitão, que jogou muito bem, para a catuense Vitão. Ajuda aí, professor, que eu tenho na cabeça aqui. O Zé Wilson que jogou muito bem. E quase fez um gol olímpico. Quase fez um gol olímpico. E também na linha de frente foi o rápido cuiabano. O Diego Nogueira jogou, foi expulso, mas não provocou a arbitragem. Eu achei que foi uma expulsão infantil por parte da arbitragem. Sim. Que deixou a desejar também, professor? Eu até vou falar isso, o Diego, infelizmente... Ele não teve nenhuma. Não, nenhuma. Foi um acaso. Ele foi dar um passo para frente, o juiz deu um passo para frente, trombou, o juiz pegou e deu vermelho para ele. Mas foi para compensar a expulsão? Foi para compensar, exatamente. Daí foi uma compensação, não. Então o Diego não teve nada a ver. E estava muito bem no jogo. E por incrível que pareça, o Diego é uma das opções que eu tenho no meio campo. É um jogador que eu gosto muito também. Né? Basta ele querer, ele sempre vai ter uma porta aberta para a gente. E esperamos aí que... Essa semana a gente já define um time para o próximo final. Com certeza. Aí a linha de frente foi o Diego Nogueira, o cuiabano, o rápido, o velocista, o iluminado Diógenes e também o João centroavante. Que é, meu amigo, o João, o goleirão recuado de bola, o goleirão protegeu a bola, ficou querendo ali. Pensou duas vezes. O João chegou trombando, mostrando que tem uma característica de centroavante gaúcho, aquele centroavante trombador que chega para lutar até o fim. Vamos para o intervalo, daqui a pouco vamos com os melhores momentos da primeira vitória do Paracatu no ano de 2017. Nós nascemos como estrela, com um brilho que fica cada vez mais forte. Com cada coisa que a gente aprende e descobre. Quando a gente aprende a falar inglês, essa estrela ilumina o nosso caminho e transforma nosso futuro. Whiz Kids, somos o futuro de uma nação bilíngue. We are Wizards!
Esportivo, Central do Esporte, abraçando toda a galera da Rádio Paz. Esteve presente na narração da derrota do Mamoré, viu? Gostei bastante da recepção da imprensa. Lá tem inclusive um Vantuí lá, viu? É, o Vantuí lá. Vantuca! Um abraço pra você, vai estar aqui ó, no jogo de volta, rapaz. E o Emílio, cinegrafista da TV Integração, juntamente aí com o Paulo Barbosa. Forte abraço para toda a equipe aí que sempre acompanha aqui a TV Minas Brasil. Mas vamos falar agora da Rede Portal de Minas, da tela da TV Minas Brasil, sempre perto de você. São 5 postos espalhados pela nossa querida Paracatu. No maior bairro da cidade, nós temos 2 postos de combustíveis. Um subindo a Avenida Israel Pinheiro está o posto União. Subindo a Avenida da Contagem está o posto Paracatuzinho. No Pão de Açúcar de Paracatu, o bairro Alto do Córrego, está o posto Planalto. E aqui no centro da cidade, bem próximo aqui dos estúdios da TV Minas Brasil, subindo a Joaquim Buchinho, está o posto Portal de Minas 4. Saída para Brasília, está o posto da Portal de Minas. Rede Áreas de Combustíveis, sempre perto de você. E com detalhe, a troca de óleo mais barata da cidade. Um forte abraço para o Ivan, Irlan e o Bom de Bola Irã. Rede Área de Combustíveis, sempre perto de você. Rede Portal de Minas. Agora vamos com os melhores momentos aí, Délio Mendes. Da primeira vitória do Paracatu, na tela da TV Minas Brasil. Aí a entrada da equipe do Mamoré, jogando de branco. Equipe do Mamoré jogando de branco. Eu tenho até aí a torcida do Mamoré. É, a torcida. O Mamoré jogou com o Cristiano, depois entrou o Matheus, Bruno, depois o Robson. Primeiro lance lá, já. Isso, olha o passinho da defesa. E a bela defesa aí do goleirão Cristiano, seguro. A saída errada aí. E quem aproveitou a oportunidade foi o velocista, o Ademir. Sim, o Ademir. É, e quem tava passando pelo lado esquerdo era o Dinho. Bola, Dinho, rapaz! Aí, Douglas, aí quem domina o cara, cabecinha, batendo de longe. E o goleirão Cristiano ficou com ela. Aí a saída de bola com o Luiz Ricardo pelo lado esquerdo. O juizão marcou e falou: não gostei da postura do juiz, o Buião. Eu também não. Muito caseiro. Ele atrapalhou o jogo. Atrapalhou, quis aparecer mais do que o espetáculo, pelo amor de Deus. Foi fominha, Trajano. Vou Trajano, né? Foi Trajano. Foi fominha demais. O Fabrício Chileno deu mais alto, né? É, e a vontade de fazer o gol, porque sabe que tem sombra, né? Nós sofremos um pouco na bola parada, como vocês percebem aí, entendeu? A gente teve um pouco de dificuldade. Muita bola aérea, mas essa bola do campeonato Candango é muito irregular, muito difícil de você. É super bola. É uma bola que não oferece boas condições de jogo. Tá certo. Aí quem dominou foi o Ademir e o juizão ali marcou a falta e o primeiro cartão para a equipe do. E o gol! Lance do gol! Anderson Oliveira lá, Ronaldinho Gaúcho, batendo no canto do goleiro. Sempre foi goleiro, Douglas, ele tentou. Ele esperava a cobrança do Alisson Chupetinha com a perna esquerda, não é isso, Douglas? Jogada ensaiada. E quem bateu? Aí a família do Anderson Oliveira, o Zé de Áurea, a esposa, a família, a esposa, a namorada do cara. O goleiro deu um passe pra voltar. Já era, hein? Bateu no canto direito ali. Não tem volta. Não tem volta, meu filho. Depois que você deu aquela passada. Muito espaço aí, estamos trabalhando já para corrigir essa semana. É o Luizinho, atrás do goleador. Deu um lançamento ali pro Bruno. E ele foi na linha de fundo e afastou ali o zagueirão Breno. E a bela cobrança ali, mas o Jordão tava ali marcando o território, tava na bola. Uma bela cobrança. E um abraço também pro Otaviano. Alô, Otaviano, forte abraço para você, radialista em paz. E a bela defesa aí do goleirão Cristiano, hein? Lance de cabeça foi do Breno. Boa cabeçada do Breno. Subiu de cabeça ali do goleirão Cristiano. Queixo no ombro, diz Dará, né, Douglas? Queixo no peito, né? Queixo no peito. E aí são os lances do primeiro tempo. Bola movimentada na área do Paracatu, bate-rebate. Olha aí. Bela defesa do goleirão Jordão, hein? Segura esse goleiro. Gostei bastante, viu, diretor? Bom goleiro. Lançamento ali na entrada da pequena área. Aí o lance do replay. Né? Bate-rebate no Jordão ali. O primeiro lance foi uma boa recuperação do Breno. Do Breno, mais ou menos. Isso. Professor, aí o segundo tempo. Lances do segundo tempo, o Paracatu totalmente diferente. Outra equipe. Outra equipe. E um jogo mais rápido, um jogo mais corrido.
E quase o Diego Doqueira ali mostrando de serviço, hein? Mas o Zé muito bem. Zé bateu, o goleirão soltou ali, o Matheus. Boa recuperação. Novamente ali o lance batido. Renato. Isso, Renatinho. E o Diego Nogueira aprontando o carnaval ali. Lançamento do Léo Cruz pro Diego Nogueira. Bateu tranquilo ali a defesa do goleiro. Essa jogada foi bateu. Bem. A resposta veio com o time, uma Morena cabeçada, tentou o lance de cabeça ali. Aí o Tom não quis saber de brincadeira, deu um chutão ali. Bota o bate jogo de campeonato, rapaz. Mas não era jogo, era amistoso. Aí a saída do goleirão Matheus. Gente, vamos superlotar as dependências aí. Olha aí, que defesa difícil, hein, Mendes? Essa aí. Defesa no chão. Muito difícil. Essa bola que quica na frente, professor. Encaixou, né, Douglas? Encaixou, seguro. Mostrando que peraí. Essa você não fazia não, né, Douglas? Ah, Mendes, é melhor deixar essa bola. Aí, olha outra defesa importante. No reflexo, hein, Batiano? O Fábio pegaria essa bola, Batiano? Você que tá aqui nos estúdios? Rafael pegaria, né? O Fábio tá meio fora do piso. Tá recuperando, né? O joelho. Aí são os lances aí. Aí o lance é uma pequena confusão nesse lance aí. Foi o Léo Cruz saindo jogando. O número 15 ali, o Ricardo, chegou chutando ali, a turma do deixa assim. Aí quem chega lá? Olha o tamanho do bebê! Olha lá! Tromba na massa, Mendes! Olha lá, Mendes! Que isso? Ah. É o gigante! Qual o nome do gigante, ô Batista? Luizão. Luizão. O Luizão, rapaz, chegou. Quem vai trombar com o Luizão, rapaz? Oh, e quase o lance, quase o jogo do João, né? Centralmente. Bela cabeçada, uma bela cabeçada. Isso. Aí. Gol. Quase o gol, quase o gol do Paracatu. Viu muito o João nessa cabeça. Isso, aí o lance de perigo do Mamoré. Trave! Meu Deus do céu. Nesse momento aí o Dr. Ivan, o John John e o Ranieri chegaram a cruzar os dedos assim. Rapaz. Fez a curva, né? Fez a curva. Bola difícil. Bola difícil. Difícil ali na frente do goleirão. Aí foi o momento da parada, aos 39 minutos. Aí o sistema de irrigação do estádio do Mamoré foi acionado. Aí, meu amigo, aos 39 minutos. E teve aquela pausa. Aí é o lance do goleirão Matheus. Quase. Aí, o João quer mostrar serviço, meu amigo. São os lances da primeira vitória do Paracatu na temporada 2017. Diretor já disse, Adriano, já acabou. Daqui a pouco a gente comenta sobre a vitória do Paracatu. Sai daí, o Central volta já. A sua voz é o som mais poderoso do universo. Ela é capaz de começar uma revolução, de romper barreiras e te levar mais longe. Eles aceitaram o desafio de aprender a falar inglês e venceram. E você, em qual idioma tem sonhado? Wizard, todos por uma nação bilíngue. Muito bem, de volta no terceiro e último bloco do programa esportivo Central do Esporte, recebendo o técnico do Paracatu, o professor Bulhão. Daqui a pouco tem as entrevistas aí com o pai do Anderson Oliveira, o Zé de Áurea, e também o técnico Wallace Santos falando da derrota, a primeira derrota do Mamoré na temporada 2017. Mas antes, vamos falar da melhor pizza da cidade, Delícias El Shaddai, na tela da TV Minas Brasil. Fica ali na Praça de Alimentação do Bairro Santana, o tradicional Bairro Santana. Com o telefone 3672-3337, você fala da Delícias El Shaddai. E tem um fone celular também, 99897-1594. Delícias El Shaddai. E prometi pro Carlinhos, hein? Paracatu vai ganhar de Santa Maria e vou pagar o rodízio na melhor pizza da cidade, Delícias El Shaddai. Trazendo aí o Wallace Santos, o técnico do Mamoré, falando aí a explicação da primeira derrota do Mamoré no ano. Na tela da TV Minas Brasil, Wallace Santos. Resultado ruim, né? Porque independente de ser jogos amistosos, jogos treinos, o propósito é vencer,
né? Mas vencer com propriedade, né? Não podemos vencer de qualquer jeito, porque a competição não permite que tenhamos simplesmente um resultado. Então a gente tem que ter uma equipe com característica importante, que eu vi hoje, uma equipe procurando ter a posse de bola, procurando o jogo, né? A partir dos 5 minutos da primeira parte nós tivemos essa condição, além da competitividade, né? que vi que nosso grupo é competitivo, e isso nos credencia a fazer uma bela competição. Tá aí a explicação do técnico do Mamoré, o sapo da segunda divisão. O Mamoré vai disputar a segunda divisão do Campeonato Mineiro. E ele que sempre está presente nos jogos do Paracatu. Zé de Aura na tela da TV Minas Brasil aí, ó, acompanhou a vitória do Paracatu e ficou feliz com o gol do Anderson Oliveira, seu filho. Que emoção, hein? Primeiro jogo do Paracatu, Anderson Oliveira deixou sua marca, o Paracatu saiu... Não só Anderson Oliveira, mas porque eu acreditava piamente nesse plantel do Paracatu e com o comando de um técnico espetacular, eu senti, nos treinos que eu fui, eu sempre comentei com o Anderson, aproveita a oportunidade e dá uma alegria, você faz o máximo para você dar uma alegria ao povo de Paracatu. Eu acho que isso vai acontecer, que nós vamos ser campeão do Candangão e trazer Corinthians, Flamengo, tudo na Copa Brasil. Super Zé de Aura, figura emblemática aqui em Paracatu, né? Emblemática e sempre acompanha o Paracatu antes mesmo do Anderson estar no time, né, Douglas? Isso. Inclusive eu estive com ele ontem, conversei com ele, falou que o Anderson está muito feliz, está resgatando essa vontade de jogar futebol que ele estava meio que perdendo, mas o Anderson vai ser uma peça fundamental nesse time, né, professor Goiano? Esperamos que sim. É, a gente ficou muito feliz com a chegada do Anderson, né? A gente sabe, eu conheço ele da base do Atlético, assisti vários e vários jogos dele. Sempre fazendo gol, sempre jogando bem, e ele com alegria, está na sua casa, com sua família, entendeu? Onde as pessoas gostam dele, vai favorecer muito para que ele possa render o máximo e consiga no segundo semestre uma grande equipe. E você falou uma coisa interessante sobre a alegria, porque eu converso com os jogadores, eles falam que o ambiente do Paracatu está muito bom. Inclusive, os caras estão na reserva, mas não tem ali reserva, titular, eles estão torcendo um pelo outro. Esse ambiente que o Paracatu conseguiu criar graças a você, a toda a comissão, isso é muito importante nesse campeonato, né? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que eu não mereço mérito, porque o mérito são de todos, né? A gente tem uma equipe formada por Heitor, Del Vito, Wes Brasília, Marcão, Renato, seu Pepe, espetacular. Tem o Thiago e o Ranier, que está sempre ali junto com a gente, mais próximo. O Preto também está chegando, sempre está junto com a gente. Então a gente fica muito feliz. É uma família, a gente convive o tempo todo junto. Nossa família está muito longe daqui. Então a gente tem que fazer um ambiente saudável, um ambiente feliz. Com alegria tudo fica diferente. Trabalho que é difícil, você faz mais fácil, tudo fica mais leve. E é isso, gente. E outra, ciúme ninguém pode ter, cara. Acho que tem que ter trabalho, trabalho. Tendo trabalho, o resto tudo fica fácil para fazer. O que o torcedor pode esperar do Paracatu diante da sua torcida neste sábado contra o Mamoré? Eu falo para você, uma equipe um pouco mais solta. Eu ainda estou um pouco com dúvida. Talvez eu vou mudar, trocar uma ou duas peças para o próximo jogo. Não é certeza ainda, mas a minha dúvida é muito grande. Eu gostei muito do rendimento das duas equipes, mas principalmente do segundo tempo, que me chamou um pouquinho mais atenção. Por quê? Porque o time do Mamoré não foi trocado, foi basicamente a mesma equipe que jogou o primeiro. Eles voltaram mais, sabe, um pouquinho melhor na parte física, por já ter jogado o primeiro tempo, então eles voltaram um pouquinho mais entrosados do que a gente. A gente tinha treinado essa equipe duas vezes só na formação do jogo, então me surpreendeu muito do lado positivo. E eu quero, né, durante essa semana, fazer alguns trabalhos, né, para ver se a gente vai mudar ou não. Mas provavelmente vai ter mudança. O que percebeu foi um segundo tempo, uma equipe mais leve, né? com mais movimentação entre os caras da frente. As transações nossas, tanto ofensiva como defensiva, foram um pouco mais rápidas. Foram mais rápidas do que a primeira, tanto na parte ofensiva como na parte defensiva. O time ficou um pouco mais compacto. A gente teve um pouquinho mais de posse de bola. Nós rodamos um pouquinho a bola com um pouquinho mais de facilidade. Tudo isso, então, tudo bem, porque a gente colocou três volantes que sabem jogar muito bem, entendeu? Que toca muito bola, que tem muita posse de bola, isso faz uma diferença muito grande, entendeu? E o Diego solto pelos dois lados do campo, foi mais ou menos assim que a gente ficou a segunda parte. Então vamos ver o que a gente vai fazer durante essa semana, pro sábado a gente colocar a melhor equipe do Paracatu em campo. O Diego, pela expulsão, não pode ser aproveitado nesse jogo, não. Pode. Amistoso, pode. E o Diego também não teve nenhuma culpa. Não teve nada.
entendeu? Me lembrou a expulsão do Atlético contra o Flamengo. O juizão complicou. 81, mas, né? Parece que vai ser o árbitro Jorge André que vai apitar essa partida aí. Inclusive, ele até está no quadro da Federação Brasiliense. E vamos ter um árbitro paracatuense atuando aí também no Campeonato Brasiliense. Eu acho que deve ser ele. Agora, Buião, vai ter as substituições no segundo tempo para a galera conhecer todo o elenco do Paracatu nesse próximo sábado? Todo o elenco não. Mas algumas? Mas algumas, com certeza, umas 6, 5. De 4 a 7 mudanças a gente vai ter. Mas deu para perceber o que você queria ver com relação ao comportamento dos jogadores jogando fora de casa? Sim. O goleiro vai ser difícil substituir o goleiro no amistoso. Não, mas você percebeu que o Pedro está pronto para substituir o Jordan? Os dois são excelentes goleiros. Tanto o Pedro como o Jordan são acertaram em cheio. Esperamos aí que eles possam corresponder durante todo o campeonato, mas são dois grandes goleiros. A gente ficou muito feliz com a chegada dos dois. E o resto da equipe, eu devo fazer acho que umas 4 ou 5 trocas no decorrer do jogo, se tiver algum, se não tiver nenhum problema de lesão, nenhum probleminha de expulsão e tal. Então, umas 4 a 5 trocas nós vamos fazer. Porque o treino, né, os jogadores, tem um desempenho no treino, mas você vê no jogo que tem alguns jogadores que se destacam, né? Sem dúvida nenhuma. Tem uns que estão ali no treino ali, joga o treino ali, não tão bem, mas no jogo, já aparece no jogo, chama a responsabilidade. O Boião conheceu o Neném Prancha. Treina, treino, joga, joga. Mas não é, hoje o treino é jogo. É isso que a gente tenta passar para eles todos os dias da semana. Tá certo. Vamos falar da Clicfone, Mendes. Clicfone, precisou de película, acessórios para celular, fone de ouvido, carregador portátil, tudo na Clicfone e com o melhor preço da cidade. Ela tem troca de tela, não tem preço melhor que o Kleber, não. Lá na Avenida Legado Marcel. Ao lado ali da Joalheria Universal ali, Clicfone. Clicfone lá, 3408-3536. Falar com o Kleber Anayara, preço é imbatível. Você falou mais rápido do que o Célio Roberto. Mas sabe o telefone me passando ali? Isso. De novo, o telefone da Clicfone. 3408-3536. Tá certo, Kleber Anayara. Tá certo. Professor Buião, obrigado pela participação. Confesso para você aqui, já falei em outros programas, aí em outras emissoras, elogiei bastante o trabalho tático, porque o amistoso não dá para revelar resultado. O resultado foi positivo, mas o time se comportou de uma maneira diferente. Mas taticamente, seu time foi perfeito. Muito obrigado, eu também fiquei muito feliz com isso. Eu espero que a gente possa corrigir alguns erros, como eu falei aqui, durante essa semana e na outra semana, para quando chegar a hora principal mesmo, que vai ser no dia 5, a gente possa estar com a equipe afinadíssima para o campeonato. É porque o pessoal pergunta, hein, Dudu, o time é bom mesmo? Mineiramente fala, o time é bom, Dudu. Ó, o time, taticamente, ele mostrou que conhece de futebol, diretor. Não é à toa que esse treino reduzido aí, que já deu até polêmica. Quando eu falo do treino reduzido aqui, o pessoal não entende. Muita gente não entende que hoje o futebol brasileiro exige isso. É fundamental. Então, querendo ou não, meu amigo, hoje tem que ser feito o trabalho técnico e tático. Bem, seu último destaque? Também vai parabenizar o trabalho do professor Buião, né, que está sendo elogiado, e não só pela imprensa, pela torcida, mas pelos atletas também, né? Está elogiando o trabalho dele, foi um dos melhores pré-temporadas que já fizeram, uns caras que... Os jogadores falaram isso, né, Douglas? Isso. E se espelha muito no Roger, né? Tem um sistema de jogo parecido, um cara muito inteligente, um cara que gosta de estudar, o professor Buião também, né? Muito... E convocar a população de Paracatu para assistir esse amistoso com a inauguração da inauguração do União, né? Então, no sábado, às 19 horas, você vai ver o Paracatu para cima da Moura. Tá certo. Vamos ter lá 4 torres. Eiffel! Meu amigo! Maravilha! Brava gente brasileira, estamos chegando ao fim do programa Esportivo Central do Esporte, prometendo voltar, querendo Deus, na próxima quinta-feira. Quinta-feira estaremos gravando novamente, Douglas. Novamente. Valeu, Paracatu! Valeu, Brasil!